Olá, aqui é o André Luiz e desde que eu abri os meus canais de comunicação através das redes sociais, dos grupos que eu participo, respondendo inclusive os e-mails que eu mando com dúvidas, as pessoas acabam colocando vários tipos de dúvidas lá e eu faço questão de responder todas elas na medida do tempo. E uma das principais perguntas que tem chego para mim nos últimos meses, eu vou dizer, que é a seguinte questão. Eu vim da área técnica, eu assumi agora como vendedor. Por onde eu começo? Eu não sei exatamente por onde começar. E eu faço questão, inclusive, de colocar a seguinte ênfase, e é uma sacada que eu quero passar para você nesse vídeo, e eu espero que você goste. Antes de passar a sacada, eu quero convidar você que está assistindo esse vídeo agora para se inscrever aqui no meu canal ou curtir a minha página para poder receber as minhas atualizações. Eu tenho certeza que todo o material que eu ainda estou produzindo vai ajudar muito você ou a sua equipe, né, no seu processo de gestão comercial para conseguir atingir bastantes resultados. Então, para você que está vindo, né, da área comercial e não tem a equipe, não tem o conhecimento técnico ainda sobre o software que você vai vender ou você vai passar a vender agora, é muito importante você se organizar para entender o que o software faz. Como é que você vai fazer isso para acelerar o seu processo de aprendizagem? A maioria das empresas que eu conheço, o que eles fizeram? O dono ou o técnico da empresa ou quem desenvolveu faz uma apresentação do sistema inteiro para você. E aí você tem que entender aquele sistema, todas aquelas regras de negócios que existem dentro das telas, relatórios, enfim, funcionalidades e características do sistema para você também, teoricamente, fazer o mesmo tipo de apresentação. A questão é que o tempo que você vai ter de conseguir assistir a primeira apresentação até o tempo que você vai ficar tão afiado, né, o seu machado vai ficar tão afiado ao ponto de fazer uma apresentação técnica como aquele técnico está fazendo para você, vai demorar muito tempo. Então, como é que eu sugiro que você faça? Você que não tem a competência técnica para apresentar o software. Convide os seus principais clientes, né, para uma reunião e peça para eles, né, os clientes mais engajados com você ou com a sua empresa, peça para eles montar uma apresentação comercial do software que eles compraram de você. Essa é uma dica muito legal. Por quê? Quando eles montam e eles vão fazer uma apresentação, eles não vão na parte técnica como o seu técnico ou como o seu programador fez. Eles vão mostrar o processo da empresa deles. Então é muito importante, talvez você convidar os seus clientes para montar uma apresentação, pode ser o cara da TI dentro da empresa do seu cliente, pode ser até mesmo o dono da empresa, e vá até a empresa e peça para eles demonstrarem os sistemas que eles compraram, que é o seu sistema, e você vai justificar, obviamente, que você está aprendendo e você gostaria de entender como melhorar a sua apresentação comercial e para essa apresentação não ser tão técnica. E aí você vai pedir ajuda para eles. Agora, você é técnico, né? Você veio do suporte, da área de consultoria, assim como eu vim, né, das empresas que eu trabalhei, e aí agora você precisa montar uma apresentação comercial. Eu, no meu começo, quando eu fazia uma apresentação do software, era um software muito grande, um ERP, um software corporativo, eu fazia gestão empresarial de grandes e médias empresas, eu demorava em torno ali de 2 horas para fazer uma apresentação. É extremamente cansativo, além de fazer essa apresentação, é cansativo escutar. Agora, você pode fazer uma apresentação apenas do processo inteiro. E aí, quando você monta a apresentação, isso aconteceu comigo, né, uma sacada que eu quero dar para você, que ao invés de você mostrar do cadastro até o processo, né, eu acho que você vai entender agora o que eu estou falando, ao invés de você mostrar, então, do cadastro até o processo, você vai colocar todo o processo e não fala do cadastro. Porque o cliente não precisa entender exatamente como o software foi constituído. Ele tem que entender, você tem que demonstrar a tecnologia, tem que demonstrar as telas, mas é muito importante você fazer uma demonstração de processo. Só que antes dessa apresentação, você tem que qualificar o cliente, você tem que entender o processo dele. Então, antes da apresentação, agora vai uma sacada para os dois perfis, né? Você que não tem a parte técnica e você que agora é técnico. Você vai fazer o seguinte, antes da apresentação, você vai pedir, se você vai até a empresa, vai fazer uma visita presencial, pede para passar pelos setores e pede para as pessoas explicarem como é que funciona a empresa deles. E aí você já vai automaticamente mentalizar e você vai entender como é que é, quais são os problemas que eles têm. E aí, a partir do momento que você faz levantamento de problema, a sua apresentação comercial, ela tem que focar a solução desses problemas. Como é que o seu software vai resolver aqueles problemas? Então, quando eu comecei a fazer isso, as minhas apresentações, elas passaram de 2 horas para, às vezes, 30 minutos. Você faz o levantamento de problema, então você não vai mais fazer apresentação de tela e de campos. Você vai apresentar solução, você vai apresentar benefício do seu software. E se você gostou dessas dicas que eu passo aqui no meu canal, dessa inclusive, eu quero convidar você para acessar o site essencial.vendasoftware.com.br e conhecer o programa que eu estou desenvolvendo para formação de vendedores de software. Um grande abraço e até breve!